Autoridades da mesa, quem saúdo na pessoa do diretor Paulo Marques, por uma questão de economia processual, lideranças, autoridades, todos os presentes ao plenário, quem opera no ideário socialista, como é o caso nosso, do PSOL, às vezes se esquece de algo fundamental, o trabalho e o trabalhador. Eu que na minha infância conheci a polícia através da figura até romântica lá no Rio de Janeiro do guarda noturno, as casas por ele protegidas tinham até um símbolo, um selinho com um galo anunciando a alvorada, aprendi ao longo da minha vida, e já não mais como professor de dedicação exclusiva, mas como parlamentar, a entender as polícias legislativas da Câmara Municipal do Rio, onde exerci mandato, da Assembleia Legislativa do meu Estado e aqui na Câmara Federal, como indispensáveis ao nosso trabalho. Portanto, são trabalhadores também e isso nos une. Trabalhadores, inclusive, com o carimbo da permanência através do ingresso pelo concurso público, diferentemente de nós parlamentares que estamos aqui delegados pela população para períodos determinados. Então não é possível entender o legislativo sem entender a importância de todos os seus servidores permanentes. E a polícia no legislativo, ela tem uma singularidade muito grande. Ela existe para garantir o funcionamento de um poder que, por definição, tem que ser radicalmente democrático. Não é para garantir uma paz de cemitérios. Não é para agir com uma força de repressão, mas sim de mediação das tensões que são absolutamente naturais ao poder legislativo. Esta casa não se explica sem essas galerias. O que dá seiva e vida ao plenário, ainda que não se mude necessariamente o voto, pela presença e o olho vigilante das galerias, mas aqui é a casa do dissenso, do contraditório, do conflito, da disputa no patamar civilizado dos interesses que estão na sociedade. Por isso eu entendo que o trabalho da polícia legislativa, ele antecipa a polícia geral com que todos sonhamos. Não aquela de eventuais desmandos, não aquela que tem por função assegurar uma ordem que de resto no Brasil é historicamente injusta. Eu ouvi aqui no vídeo institucional, relembrei do meu curso de história, que o Senado romano criou a sua própria polícia porque não queria a guarda pretoriana do imperador. Numa sociedade onde havia escravos, numa sociedade onde as mulheres eram absolutamente discriminadas. Nós também não podemos entender a polícia legislativa como força de proteção ao indivíduo parlamentar, por mais importância que ele tenha, por mais bem votado que seja, mas sim, como o nome diz, a polícia do legislativo, que tem o dever, e aqui isso é praticado, e tive uma boa relação, não sem debates e tensões, com as polícias da Câmara Municipal, onde exerci mandato, da Assembleia Legislativa. Mas essas polícias são de excelência, porque têm o dever profissional da boa informação e do entendimento das contradições da sociedade. Por isso também elas fazem jus a um plano de carreiras decente, valorizado e a uma aposentadoria digna. Por isso, para nós do PSOL, a presença nesta sessão é importante, como reconhecimento, como entendimento de que aqui vocês não podem discriminar ninguém, vem o pé descalço, vem o pobre, que bom que ele vem aqui para clamar por seus direitos, mas vem também
o doutor de terno, gravata e... de terno, gravata e capital, que poucas vezes se dá mal, mesmo que haja também delinquindo, porque o delinquente, todos sabemos, não é só, nem é principalmente o desvalido da sociedade. Há muitos segmentos, inclusive poderosos, que aí precisam, sim, da ação investigativa, serena, respeitadora dos direitos humanos, das polícias em geral. Aqui é a casa do conflito civilizado. Por isso, Save Vida, da nossa ação parlamentar, é o trabalho de todos vocês. Essa homenagem é justa, o pessoal se associa a ela, porque ela significa também homenagem à democracia que queremos no Brasil cada vez mais substantiva, isto é, representativa e participativa. É uma parceria que nós temos que fazer sempre, e aqui eu deixo o meu muito obrigado, e outras situações vão acontecer, e de fato eu percebo na prática de vocês essa vontade de praticar aquilo que a filosofia oriental diz: quem controla os outros tem muito poder, mas quem se autocontrola